bem com vocês? Eu sou Stephanie dos Santos e hoje eu estou aqui junto com o meu cachorrinho maravilhoso. Hoje nós não vamos mostrar as nossas caras. Hoje eu vou mostrar os meus Pepper Squish e depois eu vou mostrar como que funciona a minha caixa no outro vídeo. Então deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho. E bora lá! Primeiro, eu vou mostrar os meus Pepper Squishes que estão aqui dentro. Caiu um. Então, bora começar. Eu vou jogar tudo no chão. Sim, eu tenho um pouco de Pepper Squish. E sim, onde eu guardo meus Pepper Squish para eles não amassar, de coisar, eu guardo aqui dentro. Aqui dentro tem outra camada de plástico de bolinhas, aquelas bolinhas lá. Então eu guardo bem aqui dentro e fica bem bom. Agora vamos começar. O meu primeiro Pepper Squish que eu vou mostrar é este daqui. Esse daqui é um pequeno chocolatinho que eu fiz. E ele foi feito... Olha, gente... Eu vou mostrar aqui pra vocês uma coisinha, depois eu vou mostrar nos Pepper Squish. Olha, tem um aqui, esse, eu vou separar esse daqui, esse e este. Esses daqui. Esse daqui foi feito de espuma da bonequinha, de coisas assim. Esse daqui foi feito de sacola e dá super certo. É sério, foi feito de sacola, eu posso mostrar pra vocês. E esse foi feito de algodão mesmo. Então, bora lá. Primeiro é esse do chocolatinho. Esse aqui foi o meu primeiro, vou deixar bem aqui na frente. Eu já vou mostrar logo qual que eu mostrei ali. Tem esse daqui, ó, da Nutella. A Nutelinha, eu fiz essa Nutella, foi ontem de ontem e eu não tava, nem sabia que ia funcionar, mas deu certo. Olha meu cachorro, gente, coisa linda! E gente, também tem esse daqui, da Coreia do Sul, e eu fiz em homenagem a... Gente do céu! A homenagem a Ale do Nine Nights. Se você é do Nine, deixa nos comentários, tá? Ok? Ok, eu tô entediada em casa. Eu tô entediada. Bora lá. Tem essa daqui também do YouTube. Eu adoro fazer vídeos no YouTube. Então se inscreva no canal, por favor, tá, gente? Que eu tenho só 9 inscritos e eu não quero muito desistir. Tá bom? E aqui, então, eu tenho esse do YouTube. Tá? Depois eu vou falando umas coisinhas aí. Tem esse das batatas. Eu embrulhei, foi ontem de ontem. Não, foi ontem, Foi ontem, eu embrulhei ele. Tem esse daqui que eu também fiz ontem, da Alemanha, em homenagem à Sina. Foi feito de sacola. Esse daqui foi também feito de sacola e é homenagem ao Christian, é da Sina, do Nine Nights também. As bandeiras todas do Nine Nights, tá, gente? Essa daqui é a minha bandeira maior, que é do Josh, do Canadá, que foi feito também de sacola. As bandeirinhas são feitas de sacolas. Tem esse daqui que é do Noah, não ficou muito bom, mas eu continuei com ele. Tem esse da Diarra. Ele é pequenininho, né? Gente, então, eu acho que tá faltando um ou mais. E aí eu posso mostrar depois pra vocês que tá faltando uns, tá? Tem esse da Pipoquinha. Tem esse da Bíblia. Tem esse do Cupcake. Tem esse da pizza. Tem esse da aguinha. Tem esse de um meu amiguinho, um bom amiguinho. Tem esse daqui de uma rosquinha. Ela fica parecendo um zumbi. Tem
Tem esse daqui de chocolate bem famosinho e eu gostei e eu fiz. Tem esse do pãozinho. Agora chegou a parte mais preferida do vídeo. Eu mostrei minha cara. Ah não, mamãe, não faz isso, é meu cachorro, gente. Olha aqui, vamos ver, tá? E esse daqui, gente, é do My United. Esse daqui eu que fiz. Esse daqui eu ganhei da Ana Vitória, que ela faz vídeos comigo. Gente, esse cachorro vai me matar. Então esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal e ative o sininho. E olha pra esse cachorro aqui. Ele é muito folgado. Muito. Mostrei minha cara de novo. E esse foi o nosso vídeo. Eu posso fazer o vídeo da máquina no meu Paper Squish. E eu vou mostrar o resto pra vocês agora, tá, gente? Então bora lá. Vem comigo. Cheguei no quarto e a câmera fica mais escura, tá? O cachorro aqui também tá aqui. Aqui. Eu vou dar pausa e pegar os papéis, tá bom? Vamos botar pro quarto mais escuro. E eu achei esse daqui do Japão, que é da Ina. E este do meu nome. Pois caiu. Este do meu nome. Então tá, gente. Tchau. Espero que vocês tenham gostado.